quebra. Nossa, pegamos nas costas aí. Mas é foda. Nossa. Eu sou um executivo de sucesso. Vamos roubar esse tanque, Ah, não, já. Ah, você meteu o pau, cara. Ai, foda. Fudeu tudo, ajuda. Corri pro meio do mato. Você tá vivo? Eu tô, tô de carro. Então dá um rolê aí. Andou conseguindo, carai. Ai. Eu corri pro meio do mato. Foi a pior besteira que nós fizemos, velho. Não, mas ia explodir. Nossa, que gostosinho. Ó, hein? Passa aí, ó. Ai, que when I'm in the arena, 'cause I'm beating everybody like when Ike beat Tina. I can throw down with the campus mentality. The gloves wouldn't stop, still your whole camp's reality. Sticky bombs flying all over the place. If I find your body, you know I'm humping your face. Duck walking with my heavy machine.